Ele é movido a álcool. É. A capacidade de água dele é quanto? 650, o máximo é 750. 750. Seu piloto? Não, o piloto é outro. Piloto é outro. Beleza. Pra dirigir isso aí tem que ser cobre. Oi? Se você der, você cobre isso aí, pra dirigir esse pesado, água balançando aí dentro, hein? Ah, não, ela fica quietinha, né? É? É, fica quietinha. A água não fica movimentando. Não, tem um quebra-onda lá dentro. Tem um quebra-onda. Aí é no movimento. Ah, bom. Olha se dá pra ficar mais alto lá. Chegar o alfa, as coisas já vêm embora. Não, mas não vai dar pra você ir embora. Por que não? Você vai com o tanque vazio? Então, pegar as coisas no hotel, pegar o alfa e vir pra cá. E você vai voltar de novo e vai ser os galão. Por quê? Você quer ir com o avião vazio? Um Claudião, você não entendeu? Então vamos lá pro hotel, pega as coisas, passa no posto e vem aqui. Ó, vou botar aqui de alto, o tanque lá tá cheio, esse aqui tá vazio. Então tu vai encher os tambores aí. É. Os tambores são 400 litros. Não vai encher tambor nenhum, não. Claudião, por que que você vai fazer um monte de coisa, Claudião? Não enche o tambor lá. Enche o tambor, tira daqui e aí fica parando de ir pra lá e pra cá. Eu não entendi por que já não fez isso antes. Tá de português. Tá parecendo um lino. Calça, estaca, deixa tudo dentro aqui do avião, tá? Vai que ele dorme no caminho. Calça, estaca e marreta.